Não. Olá, olá! As duas maiores cabeçonas eu assinei, ó. Todo mundo assinou, olha aí. Ô, cara, os jogadores assinou, o Fame, o Leleque. É brincadeira, né? As coisas que os gringos vêm passar aqui, né, velho? O cara dá cueca, come a foto. É brincadeira, cara. Velho, hoje você vai esquecer o que é estádio do Dallas Cowboy. Hoje você vai ver o maior show da terra. Nosso amigo texano aí, Gaudes, Bano V2, olha aí, ó. Meu Deus! Que isso? Tá banido todo mundo, tá banido todo mundo. Que é isso, velho? É flash mob? Olha essa gangue aí, a criminalidade no Rio de Janeiro não é brincadeira, não, pô. Ele não satisfeito. Bando de vagabundo. Não satisfeito em pegar todos os outdoors da cidade, comprou pessoas. Comprou pessoas, pra velho. Pra ir pra arena, V2, velho. Merece continuar banido. Ele merece continuar banido. Eu já falei pra ele, velho. Fique em pé, por favor. Você é de onde e por que você só veio pelo inimigo? Eu sou daqui do Rio mesmo, eu sou da Zona Norte, do Meier. E eu só vim pelo Liminha, porque na IM Rio, que teve ano passado, eu fiz uma plaquinha escrito Liminha, quer ser meu amigo? E ele viu, me seguiu no Instagram, a gente já trocou algumas mensagens. Aê! Liminha! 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 Olivia vai pegar! Olivia vai pegar! Obrigado, obrigado! Tem que mandar inglês, irmão! Jimmy, please! I love you, man, please! Sai do meu shirt, please! Eu falei, pô, inglês é universal language! Essa banana aí é docinha, velho Vamp! Essa tá molinha, hein, Gal? Quem quer? Consegue pegar. Ué. Ei, Dayu. Tira a bolinha. Ei, Dayu, você é um jogador muito legal. Grita a torcida nesse momento. É. Cartaz. Tá com frio, velho Vamp? Pô, ar-condicionadozinho é, né? Se eu comprar um anão, ô Gal, ele cresce e vira jogador de basquete. Como todos sabem, o meu PC estava estragado, o meu fone não funcionou e agora o ar-condicionado é em cima do mais magro de todos. É, vamos que vamos. Eu querendo derrubar o melhote, velho. Tá bom, então. Um salve pro Tigrão. Oi? Salve lá. Um salve pro Tigrão. Uau! A gente comemora aí, tá vendo, Tigrão? O homem tem a resposta. Meu filho tá sem pensão, mas eu tô no Rio. O cartaz ali, velho. Cara, tipo, né, confessando um crime no exatamente, é, tá bem pra ser preso, né, velho? Cara, é. Falaram que confessar crime é de boa. Falaram que as únicas duas coisas que não podiam entrar na arena era fuzil e guarda-chuva. Tá bem que olhando varanda, o Dexter, não é? Olha os Illuminati! Illuminates na arena, velho Vamp! Eles estão em todos os lugares, Gal. Você foi no encontro dos maçons aqui no Rio, velho Vamp? Não, fui convidado, não fui convidado. Não. Aí. Eles estão aqui na arena, viu, velho Vamp? Tá. Não tenha dúvida aí. Salve aí a todos, né? Gosto muito de vocês. É. Um grande abraço. Quer na plateia agora? Como é que é? De novo. Que é qual? Do Quack Pit? Que isso, meu pai? Foi a melhor que eu já vi no mundo. Tem cartaz pra você. Eu tô vendo ali. Tem bandeirão do plano. Olha lá. E aí, Liminha? Cadê? Onde é? É ali, né? É ali. Depois eu vou lá. Tira! Depois eu vou Liminha. É segredo. Ela tá vestida de Shrek feminino e falou, Liminha, vem beijar a xerequinha. E tá esperando ela lá em cima. Vamos fazer isso acontecer. Vamos fazer isso acontecer? Vamos fazer isso acontecer. Se rolar
esse selinho, sai uma medalha xerequinha na GC? Xerequinha, sai a medalha. Sai, promete? Eu prometo, se sair o selinho, tem a medalha da xerequinha na GC. Beleza, fechou. É pra beijar a xerequinha. É a xerequinha que é pra beijar. Você, qual é o nome do seu personagem? Xerequinha. Então é pra beijar? Pra beijar a xerequinha, não é outro lugar. É a pessoa, olha a minha! É a xerequinha mesmo! É a pessoa, é! Tá bom, então, ó! Salve, Michel! A camisa da Imperial vende porque tem tamanho mamute! Eu mesmo só consigo comprar dela! Caramba! Denúncia! Caramba, God Felipe, tem! Caramba! Alô, Brecht, hein? Vai falando ali. Ó, o Danone tá cantando. Você vê o Danone tá na mão do povo. Colarinho, pouco alto, tá ligado? Ah, mas aquilo que a gente sempre fala, Gal. Esse colarinho é bom estar no copo pra ele não ser feito no seu estômago. Então, você que está aí, uma cervejinha, você gosta de um Danoninho? Tira da garrafa, bote no copo. E aí você não estará dando aquele arrotinho. Aquele, né? Aí. Aquela gaseificada. Essa noção aí é muito top, viu, velho? Depois que você me ensinou essa aí, velho. Nunca mais bateu errado. É God. Eu queria. O Pisquela é horroroso. Finais do melhor de 5, né? Aí, ó. Vai ser esse esquema, Gal. O Jota é todo mundo feliz, na agulha. Olha que acabar, então já vai todo mundo. Vai morrer. Nosso melhor. Vamos, caralho! Acho que eles acabaram de virar a audiência. Posso, é que você tá loucão, mano. Quem aqui tá torcendo pela Heroic? Quem aqui tá torcendo pela Heroic? Já mudou. Cuiabá. Nossa, meu parceiro Diego, meu mano Anilton, meu mano Strom, meu mano Biel, meu mano Hugo Velasco, meus parceiros, tudo. Fala pra câmera lá, olhando lá, por favor. Não sabe qual é Adir? Como é que é? Não entendi nada. Fala, Adir é o nome dele. Adir, tamo junto, Adir. O rei do CSGO, o rei do... Ele quebra tudo, Nimeiro. Tem que ver, nível 21, ele quebra tudo. Ele quebra tudo, os caras receitam, acho que ele arraga. Valeu, Adir, é nóis, meu mano. Tamo junto, vou dar um beijo na tua bunda ainda. Eita! Ó o Eclipse! Ó o Eclipse! Que good! Fala, garoto! Que bom que tu vê a galera aí, ó. Puta que pariu! É a maior cabeça do Brasil! Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! É o maior esquema do Brasil! Chega aí, chega aí! Bora, pra onde? Chega aí! O que é isso? Você matou a namorada dele, minha! Minha namorada? Ela é a Luminha! É pra mim isso aqui? É tipo, mano! Uma perereca ali, minha! Que alastro! Fui eu que tenho nada a ver com isso, não!